Safeca. Na moral, inacreditável, né? Sim. Por que que eu tô ouvindo a Samantha? Inacreditável. Tu tá me ouvindo. Eu tô ouvindo a Samantha. Não, é porque a Samantha, ela não muta o... Como é que faz essa desgraça? Não sei. Por que que ela não muta? Ah, Marcel, para de me seguir, pô. Tá maluco, falando, rapá. Tá vendo? Ela fica falando, ó, oh, né? Tá maluco, rapá? Olha isso. Ela fica falando. Moleque, deixa. Eu quero ficar ouvindo. Moleque, ela fica falando que nem uma doidinha. Gente, que caralho de asa. Ah! Ela fala palavrão! Ela eu fala não sei, palavrão! Gente, que inferno! Olha isso! Ela fica sozinha falando um monte de bosta. Vou procurar ela. Ela não para de falar. Que susto! Ah, tá. Tô subindo pro segundo andar. Vou sabotar o oxigênio. Sei lá como é que faz isso. Oh, sei lá como é que faz isso. Opa, olha aí. Mais um. Morreram lá embaixo. E eu matei a Ninha aqui em cima. Bruno, deixa aberto. Quero ver a Samantha. Sai, inferno. Sai, inferno. Ó, ó, ó. Eu quero matar a Samantha pra ver o que, ela vai falar. Que isso? Que barulho é esse, gente? Ela sabe que barulho é aqui, esse? Volta. Onde volta, ela tá? Volta. Aqui, onde? Cadê você? Aqui. Matei. Eu odeio ele! Ajuda, reporta, seu lixo atômico! Reporta! Vamos! Você vai morrer. Você é um idiota. Que foi isso, gente? Deixa isso aberto aí, Bruno. Pelo amor de Deus, moleque. Isso é maravilhoso. Não sei como é que eu não fiz isso todas as lives da minha vida. Então, o que eu ia te falar? Não conta pra ela agora, não? Tá. Deixa acabar a live. Que ótimo, seu fantasma de Jester. A fada tá com escudo. Merda nenhuma pra fazer. Ah, não, eu tô com cooldown. Tu tem que pegar oxigênio. Eu não posso não morrer, peguei. Eu já tô morta. Otários! Beleza, só que o problema morrer. Agora é isso. De novo. Parabéns. Eu preciso do cooldown pra poder matar mais um, senão acabou. 14, 13. É muito tempo, 25 Ué, segundos, cara. Mata ela, vai logo. Tô com 8 segundos, Samantha. Como é que eu vou matar ela? Dropa ela logo. Ganhei! Meu Deus, era o Felipe. Ah! Mano. A Samantha tá viva ainda, né? Tá vivo. E pior que eu acho que a Samantha é impostora. É... Saco, sabia que não era ela. Ah lá, e não. Por que é burro essa safada? Como é que chama a reunião aqui nessa desgraça? Ué, por que ela quer chamar a reunião? Acho que ela vai acusar a burro. Pode do ser nada? De tarefa também, que merda. Gente, que isso? Ih, aqui é um vente. Ah, tá. Ah, não. Ah, não, uma máscara. É do lado finalmente. Do corri. Parabéns. Morreu? Parabéns, lixo. Ai, meu Deus. Ela morreu mesmo. Morreu. Eu preciso matar alguém, cara. Eu acho que só tem mais eu e os impostores. Eu tô amontoando corpos aqui, moleque. E peguei aqui a Nick, que era Haunter. Parabéns. Tá, eu acho que não vou andar. Aqui... Ah, não, eu matei antes, porra! Ah, cara, esse jogo é muito bandido, cara. Ah, esse jogo é muito bandido. O jogo é muito bandido. É um jogo ladrão. O jogo me odeia, ele é um jogo ladrão. Eu te matei. Para. Felipe, eu dei uma voadora no meu teclado. Ele tá quebrado ao meio aqui, filho.